Salve rapaziada, beleza? Bom dia! Mais um videozinho com o Dilete CB300. Hoje eu vou fazer uma manutençãozinha na corrente aqui da minha moto. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. O que acontece com vocês quando vocês reclamam aí, ó. Vai lá no grupo, fica reclamando, ó. O barulho, ó. Tá? Aqui das duas uma. Ou a minha relação já tá indo pro espaço, que eu acho que já tá indo, ó lá. Dá uma olhada aqui que ela já tá embarrigando, ó. Desceu. Subiu, desceu, subiu. Então isso não pode acontecer, a relação já tá ficando bastante oval. Eu digo aqui, tá, rapaziada, ó. Olha lá, ó. Tá frouxa. Olha lá, esticou um pouco. Esticou muito, então tá bem oval já, tá? Isso não pode acontecer, tá na hora de pensar em trocar já. Eu vou tirar a corrente, vou fazer uma manutenção. Mais pra frente eu troco a relação, dá pra, tá boa ainda, ó, dá pra durar mais um pouquinho. Então, o que começa a atrapalhar é esse barulho aí, né? Olha lá, ó, que a gente reclama, ó. É esse barulhão. Vou fazer uma boa manutenção, tentar tirar um pouco desse barulho. E vamos lá, vamos começar aí. Eu vou desmontar, tirar, lavar bem a corrente, tirar essa areia que tá nela, dar uma lavadinha aqui e limpar aí. Rapaziada, ó, quem não é inscrito, se inscreve no canal pra gente aí, deixa aquele like. Comenta, compartilha, ativa o sininho aí, ó, para receber notificações de novos vídeos aí. E eu vou começar aí. Rapaziada, todas as fotos, eu deixo tudo que eu faço, os vídeos que eu ponho no canal, eu tiro foto e as fotos para guardar eu coloco lá no Instagram, tá? @DileiMarcondes. Vamos lá, quem quiser rever, só seguir lá. Tá lá as fotos lá, beleza? De rolê, da moto, de tudo que eu faço aí, eu vou colocando lá. Tá lá nos stories. Precisou, chama eu lá no direct, pode chamar no message aí. Se eu souber, lógico que eu vou repassar, lógico que eu vou ensinar. Beleza? Vamos lá? Vamos começar aí. Então, rapaziada, vamos começar a desmontar? Eu vou só falar a numeração das chaves que eu uso aqui, porque vira e mexe o pessoal pergunta pra mim. Aqui, ó, é a 13. Tá? Para soltar o esticador de corrente. Aqui é a 24. Tá aqui, ó, lá, ó, 24. Tá? E aqui, ó, eu comprei uma específica, 1116. Tá aqui, ó, lá. 1116, tá? Só para segurar o eixo. Beleza? É isso aí. Eu vou soltar aqui e vou soltar a corrente, arrancar o tampão do pinhão ali pra gente fazer uma limpezinha aí, com esse barulho que tá meio... Tá começando a incomodar. A minha moto geralmente não tem barulho. Ela é levinha, ó. Aqui. Levinha, só que a relação tá indo pro saco. Então tem que aumentar a manutenção. Beleza? Vamos lá. Rapaziada, eu vou frisar um assunto aqui que é até interessante. Muita gente não sabe o que é corrente retentorada. Falando assim, rapaziada, ó, eu levei a moto para fazer manutenção. Até eu vou ter que refazer essa parte de pintura aqui. Eles foram fazer regulagem de válvula para mim. Eu não sei que líquido que eles derrubaram e derreteu a tinta aqui, ó, o sinal, ó, tá? Aqui, ó, escorreu e tirou um pouco a cor da pintura do motor. Esse motor faz 5 anos que tá pintado, nunca descascou, nunca tive problema com ele. Se você olhar ao lado de lá, é limpinho, mas eu não sei o que eles derrubaram e foi, ó... Foi tirando a cor da tinta e tá descascando. Não é por defeito da pintura. É um líquido que eles derrubaram aqui, ó. Pode ver que tá escorrido, ó. Tá? Já me perguntaram sobre isso. Eu nunca tive problema. Desde que eu pintei o motor. E até eu voltei lá, fui reclamar, mas não adianta. Vocês sabem a burocracia que é, né? Aí o que eu vou fazer? Eu vou tirar a tinta dessa tampa aqui e vou pintar de novo. Eu achei muita sacanagem. E eu não quero mexer para não ficar falhadão. Mas eu vou ver se eu faço essa tampa aqui de novo da mesma cor e eu tenho a tinta guardada aí. Mas vamos lá, isso aqui não é o problema, o importante é a manutenção. Muita gente não sabe o que é corrente retentorada. Pergunta pra gente aí, fica perguntando, mas o que é com retentor? É essa borrachinha aqui, gente, ó. Tá, essa borrachinha aqui, ó. Essa corrente, ela dura mais, feita manutenção certinha, ela dura mais, ela, ó, tá aqui, ó. Ela dura mais e faz bem menos barulho, tá? Olha lá, a emenda tá ali, o retentorzinho.
É isso aí. Beleza? Vamos lá. Então, rapaziada, ó. Eu pego uma caixa limpa, ponho um golinho de óleo diesel, né? E vou com paciência, vou limpando inteirinho, do lado, do outro. Vou tirando, tá? Aqui, ó. E assim a gente faz aqui, ó. Essas, olha lá, ó. Olha lá. Depois eu faço aquele testezinho lá pra ver se tem rolete preso. Vou mostro de novo pra ver como, pra vocês que não viram ainda como é que eu faço o testezinho. Quer ver, ó? A gente vira. Olha só como é que tá sujo, ó. Olha só quanto barro, cara. Tá? Depois eu ponho ela de frente e vou detalhe por detalhe, ó. São coisas que eu faço já há muito tempo. Tem vários vídeos meus mostrando aí, tá? É que eu costumo fazer uma manutenção mais periódica, com mais frequência, pelo jeito que eu uso a moto, pelo jeito que são meus rolês, então eu faço com mais frequência. Isso tem que ser feito, tá? É uma relação da Scud, dura pra caramba, eu não tenho problema, só uso ela, não tenho problema. Eu acho uma relação que dura bem na minha moto. Rapaziada, ó, quem tá assistindo aí, ó, não é inscrito, se inscreve no canal pra gente aí. Dá aquela força pra gente, assiste o vídeo até o final. Vários vídeos interessantes de manutenção, rolezão. Vários vídeos aí de ensinando, eu aprendendo também, tá? Vídeos no treino lá do Trek. Vídeo da gente batendo um papo aí, ó. Falando sobre pneus. Tem bastante vídeo aí. É que assim, eu vou atrás de pessoas que entendem. Pessoas que manjam. Pra mim poder comentar. Eu não falo do que eu acho. Eu falo porque eu vou atrás, entendeu? Rapaziada, eu vou dar uma paradinha aqui. Porque eu vou ter que colocar ela de comprido aqui na caixa. E com uma mão só não vai dar. Eu vou usar as duas mãos aqui e já volto aí, beleza? Vamos lá. Então, rapaziada, ó, terminei aqui. Ó, pra vocês verem a sujeira, ó. Pra vocês terem uma noção, ó. Tá? É poeira, é barro, terra que vai grudando. Não é coisinha que você chegar ao pincel, lambuzar, pintar e pronto, não. É pra você limpar mesmo, trabalhar em cima mesmo. Fazer um servicinho demorado aqui de limpeza. E o que eu faço agora? Eu penduro ela e lavo na VAP. Quem não tiver a VAP, gente, não precisa se preocupar. É só colocar num tanque e bater uma água para tirar de uma vez o resíduo, ela areinha que fica assim, ó, acaba de sair, tá? Depois deixa secar, lubrificar e pôr de volta. Eu gosto de bater um WD primeiro, deixa escorrer, né? Deixa escorrer, depois eu engraxo. Ó. Ou óleo, quem não tiver WD, pode ser aquele óleo Singer também, tá? Eu aprendi isso aí. Um amigo meu que é mecânico falou que até o óleo Singer é melhor do que o WD. E deixa escorrer, depois põe no lugar e passa a graxa. Olha lá, ó. Que o óleo Singer não resseca os O-ring ali. Tá? Eu vou bater a água nela aqui. Ó, eu não vou mostrar porque eu já tenho vídeo meu mostrando como que eu faço, tá? Eu pendurei, eu dei a VAP nela inteirinha, já fiz isso aí várias vezes. E eu vou lavar o pinhão ali também, olha lá. Vou lavar o pinhão, vou dar uma lavada legal ali dentro ali, ó. Dar uma lavadinha, limpar o pinhão. E vou aproveitar ela desmontada e já vou lavar toda essa parte aqui que pegou chuva. E vamos deixar limpinha aí, beleza? Vamos lá. Então, rapaziada, ó, bati uma água ali, tirei um pouco da sujeira, ó, bati uma água boa aqui, tô esperando secar. E aproveitando que tá aberto, ó, bati um limpa contato, ó, aqui no sensor do neutro, joguei uma água ao contrário, bati um limpa contato agora aqui no sensor do pezinho, que é onde dá bastante mau contato, é isso aqui de tanto óleo da graxa que cai aqui, então tem que ficar esperto. E tô terminando, já limpei a corrente ali, tá pendurado no farol secando ali, eu vou só colocar no lugar agora, manutenção feita.
Beleza? Vamos lá. Então, rapaziada, aí, ó, eu já dei o óleozinho Singer pra tirar, pra dar uma lubrificadinha. Ó, aquele testezinho pra saber se tá rolete ruim e tal, ó lá, ó. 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 Tá? Eu faço isso todas as vezes que eu arranco a corrente pra limpar, pra ver se tem alguma coisa... Ó, se eu soltar ela cai, ó. Nenhum gomo... Opa, olha lá, ó. Olha lá, mas já soltou, olha lá. Olha lá, já era, ó. Já soltou, tá? É isso aí, ó. Esse teste, gente, é importante, porque aqui condena a corrente. Se ele passar reto, tem um vídeo que eu mostro aí, que pula 2, 3 gomos, isso não funciona mais. Pode trocar a corrente, aí, ó. Ó, limpinho, ó. Então, quando o gomo não dobra, é onde dá aquele trancão, é onde faz aquele barulhão. Perfeito aí, ó. Beleza? É isso aí, rapaziada. Então, rapaziada, é isso aí, ó. O pneu 14, meu, já tá com os dentes tudo torto, ó. Olha lá, tá com os dentes já tudo entortando aqui. Tá começando já a virar pro sentido anti-horário, ó. Então, esse aqui já tá bem fininho já. Então, do jeito que eu faço, do jeito que eu ando na serra, do jeito que eu reduzo, isso aqui se torna um pouco perigoso, corre o risco de quebrar as pontas e acabar me deixando na mão. Eu nunca deixei ficar desse jeito assim, ó. Sempre troquei um pouco antes. Por sinal, tem até 3 guardados lá, 13 e um novinho guardado por eu não usar. Geralmente eu uso 14. Eu lembrei que eu tinha um 15 guardado aqui. Eu vou usar o 15 por uns dias até eu comprar um outro 14. Puta, cara, relei a mão aqui, acabou de sair a tinta, ó. Pô, sacanagem, cara, eu tô chateado com isso aqui, ó. Eu fiquei bem chateado, cara, porque eu não sei que produto que eles lavaram ali. E quando chegou em casa, eu percebi que já tava dando bolha e já descendo a tinta, ó. Ó a diferença de cor que ficou daqui e da onde não pegou o produto, ó. Pô, eu voltei lá na hora, cara, e o cara, não sei o que, e resmungou, e, pô, maior sacanagem, cara, arrancou, lascou, desceu mesmo assim, eu não sei o que usaram, cara. Eu lavo na VAP, lá já foi lavado com Solupan, já foi lavado e nunca saiu, cara, nunca tive problema lá, ó, nunca tive problema, e o produto escorreu, dá pra ver certinho, ó, escorreu e desceu por aqui assim, já foi manchando tudo, ó. Por isso que tá claro assim, ó, ele fosqueou a tinta, ó. Eu relei a mão aqui, saiu, pô, fiquei foda, viu, cara? Olha lá, sacanagem, bicho. Chateia a gente, né, cara? Eu gosto das coisas arrumadinho, tudo arrumadinho, eu fico chateado pra caramba. Que, pô, vai dar maior trabalho, eu vou ter que tirar toda a tinta desse pedaço aqui e pintar de novo. Aí, ó, vamos lá. Eu coloquei o 15 para usar uns dias. Vou usar o 15 uns dias aqui, até eu comprar o 14 de novo. Esse 15 aqui, eu só usei no teste que eu fiz uma vez só. Pra serra, pra mim usar na serra, do jeito que eu faço, ele não dá. Ele murcha muito a moto, pra mim não dá. Vou usar uns dias aí, depois eu volto com o 14 de novo. Vamos lá, continuando aí. Já tá tudo prontinho. Corrente limpinha. Aí, ó, impecável. Vou colocar no lugar e usar a graxa. Eu uso aquela graxa spray. Vamos lá. Rapaziada, só fazendo uma ressalva aqui. Acho importante. Eu comento sobre isso, rapaziada. É para aquele que está começando, para aquele que não sabe, não conhece. Igual eu falei do retentor aí, ó. Quando vocês forem tirar a corrente da CB300, ou a corrente que tem o clipe assim, ó. Quando vocês forem montar, na parte de baixo aqui, ó. O clipe, ele tem que estar com a abertura pra cá, tá? Pra frente da moto. Pra quando ele virar lá pra cima, passar no pinhão, ele tá de frente, tá? É só um ressalvo aí, ó. Já tá montado, já coloquei no lugar, ó. Eu só vou agora clipar aqui. Acabar de montar, vou dar uma... eu bati o óleo aqui, tá? Lembra que eu falei do óleo Singer? Eu vou lavar a moto agora. O óleo sai pra me pôr a graxa, tá? Não fica o óleo aqui pra me engraxar, não. A gente passa o óleo pra lubrificar legalzinho.
E depois eu vou lavar ela agora, vou bater uma água de verdade nela. Olha lá, ó, pra tirar a sujeira, pra acabar de tirar a sujeira. Limpei ali, olha lá, tudo limpinho. E eu tô inconformado com a tinta ali do motor, cara. Puta merda, ó, eu vou ficar com isso na cabeça agora a semana inteira. E aí eu vou acabar de montar agora e finalizei. Era só a manutenção na corrente mesmo. No fim acabando, ó, fiz a manutenção aqui. Fiz a manutenção nos conectorzinhos aqui, olha lá. Fiz manutenção aqui, olha lá. Manutençãozinha aqui. Joguei, limpa contato aqui. Pra você ver, você vai tirando, vai fazendo manutenção, tem que fazer. Beleza? Vamos lá, vou clipar aqui, já tá montado. Vou só regular a roda e lavar. Já que nós volta aí, pra finalizar. Rapaziada, lembra no começo do vídeo aí, ó. Eu mostrei o barulho da relação. Fiz ó, você vê, ó. Eu não engraxei ainda. Eu vou lavar. Não engraxei. Olha aí, acabou, ó. Aí. Volta lá no começo. Escuta a barulheira que tava, ó. Acabou aí, ó. Ó. A roda centralizadinha. Pinhãozinho. Olha lá, ó. Acabou. Viu só? Manutenção. Rapaziada, é importante aqui, hein? Ó. Importante. Tem que estar regulado aqui, ó. Lá. Não vai focar. Ó. Tem que estar reguladinho aqui. A mesma distância aqui. Isso aí também costuma ficar instalando a relação, tá? Mal regulado. Beleza? Vamos lá, só vou lavar, finalizar ela aqui, montar e já era. Beleza? Tá aí, rapaziada, finalizado. Beleza? Terminei aqui, ó. Já aproveitei, lavei. Dei o silicone nas carenagens, tudo certinho. Olha lá, eu dei uma pinceladinha ali onde saiu, só para dar uma disfarçada, até eu comprar a tinta e refazer ali a parte inteira ali. Tá aqui, ó, a corrente, agora tá lubrificada, tá? Passei a graxa, ó. Ó, acabou o barulho. Olha aí, ó. Acabou o barulho. Olha aí. É isso aí, beleza? Olha lá, ó. Impecavelmente manuteída de novo. Corrente, pinhão, coroa, tudo certinho. Tá aí. É isso aí, rapaziada. Quem não é inscrito, se inscreve no canal pra gente aí. Deixa aquele like pra gente aí. Comenta, compartilha. Vai lá, aciona o sininho lá pra receber notificações de novos vídeos. Finalizei, beleza? Uma manutençãozinha, joia lá. Deixei tudo bonitinho, tudo limpinho. As rodas tudo limpinho, ó. Que andei tomando chuva aí, tava feio pra caramba. Rapaziada, até o próximo vídeo aí, beleza?